bonitas, tudo certo. Então, quando eu cortei o cabelo, muita gente ia perguntar se eu ia continuar com os vídeos de penteado. Na verdade, gente, eu parei por um bom tempo de fazer vídeo de penteado. Não foi por causa do tamanho do cabelo, não. Foi porque eu tava com dificuldade de manter meus braços pra cima durante muito tempo. É, aquelas coisas, né? Mas tudo bem, hoje eu voltei pra fazer um penteado que eu tenho usado muito desde que eu cortei no Long Bob. E ele é muito fácil, deu um resultado muito bonito. Vocês podem usar ele em festa. E ele funciona pra praticamente todos os comprimentos de cabelo. Ele só não vai funcionar se teu cabelo for aquele Joãozinho muito curtinho. Mas se tu tiver assim um tiquinho de franja, já vai conseguir adaptar esse penteado pra tua realidade. Vai precisar de bem pouca coisa. Pente fino pra desfiar o cabelo. Fixador pra manter tudo no lugar. Grampo pra segurar por mais tempo, tá, gente? Eu ainda separei por conta própria uma escova, essa aqui parece escova de sapateiro, né? Mas é escova de acabamento, tá? Cheia de cabelo meu, né? E o Babyliss pra fazer uma textura, tá? Essa parte do Babyliss, gente, é totalmente opcional. Eu gosto, na verdade, não é nem como meu cabelo tá hoje, tá? Eu desmontei o que eu tinha aqui, eu tava com ele levemente ondulado, eu passei a escova. Mas eu vou dar uma texturizada nele, porque eu acho que o acabamento fica bem mais bonito. Mas aí fica a teu critério, se tu vai fazer ele liso, ondulado, ou se tu não vai fazer nada. O que, que eu gosto de fazer pra esse penteado, que eu acho que super combina, é colocar a mecha assim, no Babyliss, ó. Uma volta só e puxar... Peraí que não deu certo. Uma volta só e puxar pra que a ponta fique virada pra fora, ó. Então eu faço esse movimento, tá? Mas fica um cabelo de veinha, sabe? Mas depois no contexto final do penteado, super funciona. Então eu vou fazer isso em todo o cabelo, eu pego mechas bem largas, eu puxo até a ponta e giro pra deixar a pontinha virada pra fora. Tem gente que faz isso lindamente com chapinha, eu não tenho essa habilidade, eu tenho bastante dificuldade em fazer cacho com chapinha, meu negócio é Babyliss mesmo, tá? Então eu vou virar todas as pontas do cabelo pra fora, pra dar uma bagunçadinha nele. Então é isso, ó, gente, já dei uma trabalhada nas pontas, tá? Não me preocupo muito com simetria, porque essa é a ideia. Eu já falei desse Babyliss pra vocês, mas como toda vez que eu uso, vocês perguntam. Esse é um Babyliss da Mega, ele é muito antigo, ele deve ter uns 5 anos e eu não sei qual é o tamanho dele, mas ele é bem grande, tá vendo? Eu amo esse Babyliss, tá? Eu uso muito e ele nunca estragou em 5 anos, tá? Agora vamos falar do penteado. Eu vou fazer exatamente na ordem que eu costumo fazer e que eu acho que é mais fácil. Primeira coisa, vocês vão definir se vocês querem o cabelo partido ao meio ou, o que eu acho mais bonito, dividido pro lado, tá? Aí vocês escolham qual lado que vocês querem, mas o jeito de fazer, se for pro meio ou pro lado, é o mesmo, tá? Então vou separar aqui, porque eu gosto dele bem pro lado, porque eu acho que fica muito mais retrozinho, tá? Separa uma mecha gorda, larga, vamos ver quantos dedos tem aqui. 4 dedos, tá? Bem larga. Deixa eu ver se eu vou puxar ela mais pro lado. Acho que não, acho que aqui já é o suficiente. Primeira mecha, eu vou só posicionar ela atrás da orelha. Esta mecha que está aqui, como eu tenho muitos novinhos, tá, gente? Muitos novinhos, leia-se muitos mesmo. Eu vou aplicar spray pra deixar ela mais lustradinha. E vou vir com a minha escova de acabamento pra deixar ela bem esticadinha na cabeça. Eu vou empurrar ela pra trás da orelha. Tá? Estiquei bem. E vou posicionar um grampo, ó, de baixo. Eu abro no dente, tá? Desculpa. De baixo pra cima. Gente, fica bem firme e não solta, tá? Pronto. Primeiro lado tá feito. Agora eu vou fazer a mesma coisa no segundo lado. Deixa eu colocar um sprayzinho. No olho não, né, Luciane? Já tivemos essa experiência aqui, não foi legal. Estica bem com a escovinha, que é opcional, né? E puxa e vai prender atrás da orelha. Quem tem cabelo comprido, dica, pode juntar. Pera, deixa eu prender isso aqui primeiro, que fazer duas coisas ao mesmo tempo não vai dar certo. Aqui eu vou colocar, como a mecha é mais grossa, eu vou colocar dois grampos, um do lado do outro, ó. Escondidinho de baixo pra cima. Gente, fica muito firme. Quem tem cabelo comprido, pode juntar as duas mechas e amarrar elas aqui embaixo com borrachinha de silicone. Meu cabelo não chega lá, tá? Agora eu vou trazer o restante do cabelo por cima pra esconder o grampo, tá? Primeira parte tá feito. Agora, pra gente deixar esse cabelo mais retrô, a gente vai fazer o puffzinho aqui em cima, tá, gente? Então, eu vou pegar todo esse cabelo que tá aqui no topo da minha cabeça. A gente já fez isso em outros vídeos também. Então, todo o cabelo que está no topo da cabeça, a gente vai desfiar pra fazer volume, ó. Desfia, tem que desfiar com carinho, tá, gente? Nada de tchá, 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 tchá.
Desfia com carinho. Coloca um sprayzinho. Espera o sprayzinho secar um pouquinho. E pode soltar. Como o meu cabelo não é pesado, ele fica assim, tá, gente? Se eu usar um spray de qualidade. Esse spray aqui é da Eudora, tá? Porque eu sei que vocês vão me perguntar. Essa altura aqui também fica a critério de vocês. Se vocês quiserem colocar algum tipo de enxerto, de enchimento ali embaixo, pode ser a palha de aço, sabe? O famoso bombril. Tal. É que eu fico me olhando o cabelo ali. O famoso bombril. Tem uns apliquezinhos, deixa eu mostrar pra Tem esses vocês. apliquezinhos de velcro, gente, que servem justamente para isso, ó. Pra fazer esse volume. Daí vocês colocariam ele aqui. É que o meu cabelo fica, eu não preciso disso, tá, gente? É só ajeitar o desfiado mesmo. Vocês colocariam ele aqui, ó, com o velcro. Vai e vem, vai e vem, vai e vem. E depois solta o cabelo por cima. E o volume tá ali no lugar onde ele tem que ficar a noite toda. E pra quem tem pouco cabelo, eu acho que super funciona, né? Eu até não preciso porque o meu cabelo fica, mas ó como fica bonitinho. Tá? Então pode ser feito sem o. Eu não sei como é o nome disso, gente, desse negocinho que faz volume pumping. Uma coisa assim, né? Pode ser com ou pode ser sem. Vou pentear o cabelo aqui por cima, já vou deixar ele, já que ficou bom, né? Pouquinho de spray. E tô pronta com o nosso cabelinho retrô. Quem andou usando uns penteados assim foi a Sandy, né, gente? A gente só estilizou pra nossa realidade. Mas é um penteado que vai e volta de moda. E tá super na moda ser retrô, né? Ser vintage. Deixa eu te falar, eu não coloquei nada de grampo aqui na estrutura do pump, tá? Tá só com a almofadinha ali, ou poderia ter sido feito sem nada, como eu fiz no começo do vídeo, só que ele fica mais baixinho, né? Como eu fiz antes pra vocês, ele fica mais baixinho e assim ele fica mais altinho. Se tu vai dançar a noite inteira, assim, te descabelar, dançar até o chão, pode colocar uns grampinhos por baixo, pra garantir que o cabelo não vai despencar. Mas o meu cabelo dura, assim, ele fica super firme, tá? Essa ponta aqui ficou virada pra dentro, era pra ficar virada pra fora. Assim. É isso, guria. Vocês viram que rapidinho funciona com qualquer comprimento de cabelo e dá esse arzinho assim, chiquezinho, sofisticado, assim, do tipo, arrumei o cabelo, mas eu não quis prender, entendeu? Não tá a fim de prender, tá aí, ó. Um penteado bem bacana pra te usar de cabelo solto. Espero que tenham gostado. Um videozinho super rápido, prático, fácil, né? Do jeito que a gente gosta. Fiz com carinho pra vocês. Dá meu joinha se tu acha que eu mereço. Vou ficar super feliz. Te inscreve no canal, né? É bom lembrar quando eu falo vocês, né? Então te inscreve no canal. E dúvidas, lucianeferraz.com.br. Tô sempre por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!